É, rapaziada, bora começando mais um vidão. Estamos com o Voyaginho novamente, mano. Como eu disse pra vocês que o Voyaginho ia voltar em peso no canal, estamos aqui com o Voyaginho quadrado, muito bala, mano. Onde tudo começou foi por esse carro. Então a gente vai lançar alguns vídeos com ele novamente, rapaziada. E como vocês viram, né, tô com escapezão aqui, né, esportivo, que vai vir pro Polo, né. Esse escape aqui eu fui preparado pro Polo, eu projetei. E logo, logo tô lançando no Polo. Mas hoje a gente vai falar, será que compensaria colocar um escape desse aqui no Voyaginho quadrado? Mano, vou falar tudo pra vocês, vou explicar e vou mostrar como ficaria. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado. Estamos aqui com o Voyaginho quadrado, né, mano? Como vocês estão vendo aí atrás, aonde tudo começou aqui no meu canal, mano, foi por esse carro. Então esse carro eu gosto demais, mano. Tem um valor sentimental pra mim muito imenso, mano. E hoje a gente tá com o escapezão que a gente preparou aqui pro Polo. Vai vir no Polo logo, logo, em breve, rapaziada. Esse escape aqui é de inox, totalmente de inox. Mano, já postei vídeo com ele. E será que compensaria colocar um escape desse aqui, mano, no Voyage quadrado, mano? Como que será que ficaria? Eu vou mostrar pra vocês o escape esportivo que tá no meu Voyage. Só que algumas diferenças que tem entre o Polo, os motores mais novos dos carros de agora, com os mais antigos, rapaziada. Será que ficaria o mesmo barulho dos carros mais novos? Será que ficaria o mesmo barulho do Polo com escape esportivo? Mano, vou falar pra vocês a diferença que ficaria, se compensaria colocar um escape assim nesse carro, mano. Então vamos ficar no vídeo, rapaziada. Antes de começar o vídeo aqui, rapaziada, peço pra você deixando muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, tamo rumo a 18 mil inscritos. A gente vai bater, se Deus quiser, tô ralando muito, rapaziada, muito, pra chegar nesse número, mano. São mais de 7 anos aí gravando sem parar. Estamos com mais, com quase 900 vídeos no canal. Então, mano, fortalece, deixa muito like, se inscreva, compartilha para 10 amigos ou 20 amigos, compartilha no grupo. Mano, ajudem, ajudem o canal a crescer, ajude a trazer mais projetos aqui. Então vamos lá, rapaziada, qual o escapamento eu tô usando aqui no meu Voyage quadrado? Vou mostrar para vocês logo de cara. Estou usando um escapamento esportivo aqui no Voyage, mano. Só que esse daqui é o famoso turbinho, né, mano? Aquele escapamento dos carros mais antigos que chama turbinho, que ele já não fica o mesmo ronco aí de um carro mais novo. Só que ele dá tipo um barulho bem mais esportivo, um barulho bem mais estrondoso, como vocês podem ver aqui atrás aqui, ó, um barulho bem mais estrondoso. O Voyage com escape original, mano, ele quase nem faz barulho, mano. O barulho dele é muito mínimo, quase você não escuta, faz aquele barulhinho simplesinho. E tá com escapamento turbinho, né, que o pessoal fala. Que, cara, não muda, tipo assim, ele fica com um barulhinho melhorzinho, fica meio um barulhinho meio estrondosinho, sabe? Mas ele não chega como se fosse colocado num carro mais novo. Aí muitos me perguntam, Gá, mas por que você não coloca aquele escape esportivo ali de inox no Voyage? Cara, rapaziada, ficaria muito lindo esse projeto. Ficaria muito top ali de inox ali atrás, sabe? Todo trabalhadinho. Ficaria muito estiloso. Eu acho que mudaria o barulho, sim. Mudaria um pouquinho, sim. Se tirasse ali o silenciador do meio e deixasse diretão, eu acho que mudaria um pouquinho. Só que vocês sabem que motor AP, carro antigo, faz bastante barulho ali na parte do motor, né, mano? O barulho dos motor AP, o barulho dos carros mais antigos, faz bastante barulho no motor, né, mano? O motor dele é um negócio que ele faz barulho porque, mano, carro antigo é outro naipe, né, mano? O bagulho é bem mais resistente, é um barulho, é um negócio bem mais forte do que os carros mais novos, né, mano? Já é de fábrica. Então, faz bastante barulho lá. Atrás também faz, mano. Faz o barulho atrás. Só que se eu colocasse o escape esportivo aqui no Voyage, não ficaria o mesmo barulho de um carro mais novo, mano. Não ficaria aquele barulho estrondoso que você acelera e vai... Opa, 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 sabe? Aquele bagulho bem bonito, bem top, bem brabo. Então, eu acho que eu não colocaria... Tipo, eu não sei, rapaziada. Eu colocaria, sim, uma ponteira daquela ali de inox, mano. Como que ficaria? Ficaria bem louco, mano. Ficaria bem louco, rapaziada. Se liga. De lado. O bagulhão chamava, mano. Chamava. Ficaria muito lindo de verdade. Vamos ver aqui o negócio. Olha como que muda, mano. Vamos ver. Nossa, rapaziada do céu, mano. Que bagulho louco, tio. Eu não sabia, mano, que fazia esse barulho aqui, né? Colocando na pressão ali. Mas, caramba, mudaria pra caramba, ó. Ficaria outro naipe, mano. Porque aqui dentro, aqui o ventro entra e ele sai pelas duas bocas, mano. Então tem uma divisória. Então o barulho muda pra caramba. Cara, vai vir um projetão muito bala. Então, sei lá, mano. Eu acho que eu colocaria, sim, um escape desse aqui no Voyage, mano. Ficaria muito... Mano,
curtir aqui o barulho. O barulho mudou, mano. Ó, se liga. Tá com o barulho aqui, ó. Coloca aqui, ó. Olha como que muda. Fica bem mais estrondoso, cara. Bem mais estrondoso. Curti muito, mano. Não sabia que fazia isso aí. Mas a gente vai lançar aí logo, logo, rapaziada. Então, mano, vocês que curtem os projetão, se inscreva, ativa o sininho. Mas, vocês viram como que mudaria? Coloquei apenas a ponteira ali no finalzinho ali. Já deu um som bem mais estrondoso do que essa ponteira aqui. Então, se eu colocasse uma ponteira dupla dessa daqui ali, ou uma ponteira maior, o barulho mudaria, mano. Ficaria bem mais estrondoso. Eu acho que eu simplesmente colocaria assim. Se tudo der certo, rapaziada, se tudo der certo, o canal crescer bastante, eu tiver com Voyage ainda, vou lançar uma ponteira de inox no carro, vou preparar uma ponteira muito louca aqui no carro, no Voyage quadrado, dupla também. E vocês vão ver, mano, vocês vão ver, vai ficar muito louco o projeto. O projeto não para, mano, só projeto louco lançando aqui no canal. Então, peço pra vocês que fortaleça. Então, compensaria sim, valeria muito a pena produzir uma ponteira aí pro Voyage quadrado, mano. Simplesmente de verdade, rapaziada. Vamos sair no carro vlog, espero que vocês curtem. Então vamos lá, rapaziada, tamo com o escapezão aqui, né, mano? Será que ficaria da hora? Ficaria muito louco um escape desse aqui no Voyage, mano. Vocês viram? Coloquei lá atrás, já mudou totalmente o barulho, mano. Ficou muito louco. Muito louco de verdade. Essa ponteira aqui, especificamente, eu projetei ela pra pôr no Polo, mano. Então vai vir um projeto no Polo com essa ponteira, né? Vai ser um novo escape aí do Polo. Ele tá um pouco sujo, mas a hora que eu vou dar uma lavada ali, enfim, você vai ver o espelho que vai ficar isso aqui. Muito lindo o inox, né, mano? O inox em si, ele já é muito lindo, né, mano? Bem trabalhado. Essa ponteira aqui, mano, vale uma nota, hein? Falar pra vocês, rapaziada. Vocês sabem que tudo de inox é caro, né? Mas a gente vai, se Deus quiser aí, Deus abençoar, não sei qual vai ser os projetos daqui pra frente. Mas se tudo melhorar, tudo der certo, o canal for bem, mano, e a gente conseguir algum dinheiro pra fazer os projetos aí, quem sabe eu não lanço uma ponteira aqui pro Voyage. Uma ponteira de inox, toda trabalhada, bem top. Vamos ver, né, mano? Tudo depende aí do desempenho do canal. E logo, logo a gente lança. Nada é impossível, né, mano? Basta a gente querer. Mas ficaria bem bonito, hein? Uó, falar pra vocês, mano. Se eu metesse uma ponteira dessa aqui no Voyage lá atrás, lá, cara, mano, chamaria muita atenção o bagulho de inox. Todo brilhosão lá atrás, todo. Nossa, mano, mudaria muito o carro, a performance do carro lá de fora ali. Mudaria muito. Mudaria muito também a estética, mano. Ia chamar muito mais atenção, né? Nossa, ia chamar muita atenção, mano, do carro. Isso é louco. Mas quem sabe a gente não lança, né, mano? Nada é impossível. A gente tá ralando aí pra isso, pra trazer os projetos. E a gente continua, mano. Vai vir muito, muito projeto brabo na área ainda. Se Deus quiser, mano. Tamo ralando muito. E essa ponteirona aqui, cara, foi projetada, demorou muito pra sair. Desenhei ela tudo certinho. Demorou, mas saiu, mano. Então eu colocaria assim, valeria muito a pena colocar, mano. Você viu? Eu coloquei só na ponta do escape lá atrás, lá. Já o barulho já ficou bem mais estrondoso, né, mano? Vocês veem como que mudaria e se valeria a pena. Claro que valeria. Ficaria muito top, mano. Você é louco. Mas quem sabe, mano? Quem sabe eu não tiro aquela lá do Polo? Aqui tá de, acho que é 4 polegadas. O tubão. E não encaixo ali atrás, ali no Voyage. Nossa, rapaziada, de verdade, mano. Olha. Mano, eu acho que eu vou tirar aquela lá que tá no Polo e vou passar pro Voyage, mano. Aquele escape que tá no Polo. Mano, vou fazer isso daí, rapaziada. Vou lançar esse projeto. Fique ligado. Você é louco, se chama. O projeto vai vir bala, mano. Vai vir bala. Vou tirar o escape do Polo e passar pro Voyage. Nossa, mano, grande ideia, mano. Grande ideia. Você é louco, porque eu não vou usar pra nada depois daquilo lá. Você é louco, vou passar ela pro Voyage. Cara, vou lançar esse projeto no Voyage. Mano, então fortalece, rapaziada. Aí, ó, os projetos já surgindo já aqui no canal. Mano do céu. Só quero ver o resultado, como que vai ficar. Então fortalece, mano. Será que chega aí na base de 300, 500 likes aí? 18 mil inscritos tá logo, logo chegando aí, se Deus quiser.
ralando muito. Vai dar certo. Vai dar certo, se Deus quiser. Faz tempo que eu não dou uma volta assim com viagem, hein, mano. Falar pra vocês. Nossa senhora. Vários momentos já passei com esse carro, hein. Caramba, muitos momentos mesmo. Muitos momentos mesmo. Nossa, de verdade, mano. Se eu fosse, tivesse dinheiro mesmo assim, mano, fosse rico, tá ligado? Eu ia dar um talentão aqui nesse carro aqui, velho. Porque, mano, fez parte da minha família, hein. Fez uma grande parte da minha vida também. Tá ligado? Isso é louco, tio. Valeria a pena se vocês lançar um projeto aí no seu Voyage quadrado, hein? No seu golzinho aí do escape. Você viu como que muda o barulho? Só na saída. Só na saída da pressão ali o bagulho já fica estrondoso. Então, velho, valeria a pena sim, hein? Você é louco. Valeria muito a pena, mano. Vamos, tio, você é louco. Chama. Saudade das gravações, mano, com o Voyaginho, cara. Nossa, meu Deus. Esse volante aqui foi a primeira modificação que a gente fez. Eu fiquei muito feliz. Nossa, quando chegou, meu Deus do céu. Fiquei muito feliz, mano. Olha onde a gente tá hoje, cara. Onde a gente chegou. Muito top, mano. Muito top. Honestidade sempre a gente consegue. Vamos, filho. Mano, esse Jeep Compass aí é muito louco, hein. Olha que bagulhozão louco, velho. Mano do céu. Que bagulho doido. Um dia eu quero ter uma oportunidade de estar dirigindo aí, trazendo um carro vlog, mano. Um bagulhozão desse. Chegar, mano, se Deus quiser. Um dia a gente chega. Vai demorar? Vai. Vai ser difícil? Vai. Vou trabalhar muito ainda? Vou, mas eu vou chegar, mano. Não vou desistir.
muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo. Fortaleça muito. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. E fui, rapaziada.